Fala galera, beleza? Eu sou o Darlan Evandro e obrigado por estar aqui comigo nesse vídeo. Hoje nós vamos juntos criar um meme, um GIF animado para que você possa usar nas suas redes sociais, no seu site, tanto para atrair a atenção dos seus seguidores, como também para que você possa se relacionar com seus seguidores de uma forma mais descontraída. Nós vamos criar esse GIF, esse meme animado, por meio de uma ferramenta online 100% gratuita e você não precisa ser nenhum ninja da criação para fazer a mesma coisa que eu vou te mostrar nesse vídeo. Eu vou te mostrar o passo a passo do que você precisa fazer para criar um GIF, um meme animado bem legal para sua empresa. Então, chega de enrolação e vamos logo colocar a mão na massa. Agora eu vou compartilhar a minha tela aqui do computador para que você possa acompanhar esse passo a passo de tudo que eu vou fazer. Então vamos lá, pessoal. A ferramenta que nós vamos usar é uma ferramenta que nós já falamos muito aqui no canal, é a ferramenta Canva, uma ferramenta online e gratuita que funciona tanto no seu PC quanto no smartphone. Inclusive, eu criei um curso gratuito sobre a ferramenta Canva que você já pode fazer agora. O curso ele está na plataforma do Collab Play, é um curso gratuito com certificado, onde você vai aprender praticamente tudo sobre a ferramenta Canva, criar posts, trabalhar com vídeos, entre diversas outras coisas. Para acessar esse curso é só clicar no link que está aqui na descrição desse vídeo. Para acessar a ferramenta Canva, que é essa que está aparecendo aqui na tela, você só precisa clicar no primeiro link que está aqui na descrição do vídeo para ser redirecionado exatamente para essa tela que está aparecendo. Caso você não tenha uma conta na ferramenta Canva, você vai vir aqui e vai se registrar com sua conta do Google, do Facebook ou com seu próprio e-mail. Uma ferramenta gratuita para você se cadastrar rapidamente aqui. Se você já tiver o login, é só clicar aqui no botão entrar e daí você vai colocar seu endereço de e-mail e senha para fazer o login na ferramenta. Então vamos lá, pessoal, essa aqui é a tela inicial da ferramenta, é bem simples de usar, não tem muito segredo aqui. E a primeira coisa que você precisa definir é o formato da arte que você vai criar, quais serão as dimensões da sua arte. Por exemplo, aqui dentro da própria ferramenta, na página inicial, você pode criar um post para Instagram já com as dimensões corretas, um story para Instagram, formato de logotipo, apresentação, tem vários formatos pré-definidos aqui dentro da própria ferramenta. Inclusive, você pode utilizar o campo de busca para fazer encontrar um formato que você deseja. E se você quiser fazer um formato personalizado, basta você vir aqui em criar um design, tem a opção dimensões personalizadas e você pode colocar aqui, por exemplo, 1.000 pixels por 1.000 pixels, 2.000 por 2.000, você pode fazer algo personalizado. O que que eu recomendo? Que você utilize o template que eu criei para fazer esse vídeo. Então essa aqui é a arte que nós vamos desenvolver. Na verdade, eu já montei essa arte e nós vamos colocar o nosso GIF, o nosso meme aqui dentro. Isso aqui é como se fosse uma publicação que está dentro de um post de Instagram. Então isso aqui está tudo, os elementos todos separados. Você pode colocar aqui o seu nome, por exemplo, sua imagem, trocar aqui essa frase, você pode editar da forma que você quiser. Então você pode vir aqui no Canva, criar um documento personalizado nas dimensões que você quiser, ou então você pode utilizar esse mesmo modelo que eu criei aqui, e daí nós vamos pôr o nosso vídeo, nosso GIF ou meme aqui dentro dessa área. Para você acessar esse mesmo template, você vai clicar no link que está aqui na descrição do vídeo, aí vai aparecer uma tela assim para você, um template foi criado por Darlan Evandro. Aí vai ter um botão, você vai clicar em usar template, você já vai cair direto nessa tela e ele vai ficar salvo na sua conta aí do Canva. Feito isso, aqui é bem simples. Para você editar qualquer coisa aqui, no texto, por exemplo, você dá dois cliques, você já consegue editar o texto. Você consegue também clicar no elemento e arrastar para cima, para baixo. Você pode redimensionar usando as alças laterais. Então é bem simples de fazer isso. Essa frase, por exemplo, você pode editar ela, colocar a frase que você deseja que esteja mais de acordo com o GIF ou o meme que você esteja criando, e daí você pode editar esse template, ele vai ficar salvo aí na sua conta. Inclusive aqui embaixo a legenda você também pode editar, então é bem simples de fazer isso. Aqui você consegue arrastar a sua imagem, aqui também vou clicar aqui em Uploads. Aqui a minha imagem, por exemplo, se eu arrastar aqui para dentro, já vai ficar salvo a imagem dentro aqui do avatar, vamos dizer assim, né? Eu vou deixar sem esse avatar aqui, eu quero já trazer o GIF aqui, o vídeo que a gente vai utilizar aqui.
Então, o que eu fiz para criar o meu meme? Eu fiz uma filmagem bem simples, uma filmagem que você também pode fazer aí na sua casa com o seu celular. Se você tiver uma câmera, pode ser também, não tem problema nenhum. E foi uma filmagem, essa aqui é a filmagem. Eu vou dar o play aqui para vocês verem como que ficou. Como você pode ver, eu faço um... Ei, e aí, deixa o like, né? Deixa o like aqui no vídeo. Uma filmagem bem simples, que ela fica dentro ali dos 4, 5 segundos. É legal ter mais ou menos essa duração para dar certinho aqui no que a gente vai fazer. Isso você pode fazer a filmagem que você quiser. Você pode fazer o arrasta para cima, que daí você pode usar também no seu Instagram. Você pode fazer a mensagem que você queira transmitir, tá? Aqui no exemplo eu fiz essa filmagem. Agora, o que a gente vai fazer? Eu vou utilizar uma ferramenta que se chama Unscreen. Essa ferramenta é para remover o fundo de um vídeo. Então, por isso que eu utilizei uma parede com fundo branco. Se você tiver uma parede com fundo verde, também vai dar certo. E para remover o fundo do vídeo, é só você clicar no vídeo e arrastar aqui para dentro da ferramenta. Que daí, o que vai acontecer? A ferramenta vai analisar o nosso vídeo e vai remover o fundo. Isso automaticamente, como você pode ver aqui, tá? Então, já temos aqui, ó, o fundo removido praticamente. Aqui no botão Download, na setinha, você tem a opção GIF, PNG animado. É só você selecionar a opção GIF, clicou aqui em GIF, a ferramenta vai exportar esse GIF aí para o seu computador. Bem simples de usar essa ferramenta. Então, já fiz o download aqui, vou fechar. E aqui dentro do Canva, nós temos o botão Uploads. Aqui em Uploads, você vai clicar em fazer o upload do dispositivo e você vai trazer esse GIF, essa animação para dentro do Canva. Então, eu vou clicar aqui, vou selecionar a opção abrir. E daí o vídeo vai ser enviado aqui para dentro do Canva. Para você trazer aqui para a área de trabalho, é só clicar em cima do vídeo, né, do GIF. E pronto, nós já temos aqui o vídeo dentro do nosso post, né, da nossa moldura, vamos dizer assim. Aí eu só vou reposicionar aqui, vou tentar deixar o meu dedo apontando bem em cima do like. Ficou bem interessante, eu vou utilizar esse cortar aqui para tirar essas bordas aqui que eu não vou utilizar. Vou clicar aqui em pronto. Cortei muito aqui, cortou o braço. E aqui eu posso alterar essa cor de fundo também. Clicando aqui eu posso colocar um vermelho, por exemplo. Posso colocar um cinza. E daí vai da sua criatividade, vai do tipo de mensagem que você está criando aí com o seu GIF, tá? Você pode usar a paleta de cores aqui para escolher algo também. Vamos colocar uma cor. Beleza, tá ótima essa cor aqui. Um recado bastante importante na hora de gravar o seu vídeo, é muito importante que você use a criatividade. Você pense bem qual é a mensagem que você quer passar para o seu público, que tipo de interação você quer criar com ele. Para daí pensar em algo mais animado, talvez. Então é muito importante que você analise bem que tipo de mensagem você quer transmitir para daí gravar a sua animação, algo nesse sentido, tá? Depois de tudo organizado, depois de alterar, editar tudo certinho, você só precisa fazer o quê? Clicar aqui em baixar e daí você vai ter a opção vídeo MP4, que daí vai transformar isso aqui em um vídeo. E você tem também a opção de GIF, que é um clipe curto sem som. Vou clicar aqui em GIF, vou clicar em baixar, automaticamente a ferramenta Canva vai exportar esse GIF para a pasta downloads aí no seu computador. Vou abrir aqui para mostrar para você como ficou. Então tá aqui o nosso GIF, o nosso meme animado. É bem simples de fazer, como você viu, são processos bem rápidos, né? Remover o fundo do vídeo, trazer aqui para o Canva, salvar em formato que você deseja. Esse formato que a gente salvou, o ponto GIF, ele vai funcionar quando você for comentar, por exemplo, no Facebook. Você consegue comentar com o GIF, né? Então você faz o upload desse GIF em algum local, no seu site, por exemplo. Você consegue comentar com o seu GIF. Se você quiser usar isso aqui no Instagram, por exemplo, você precisa salvar em formato de vídeo. Então aqui no baixar, você vem aqui em vídeo MP4 e clica em baixar. Aí você consegue publicar como se fosse um post normal, até mesmo no Stories, tá? Se você não quiser fazer com todas essas firulas aqui, com um template do post, você pode fazer só com o vídeo. Vou adicionar uma nova página aqui. Vamos copiar esse background.
E daí você pega o vídeo, coloca num arquivo novo. E daí você pode até mesmo pegar essa frase, né? Vamos pegar aqui, ó. Então você poderia fazer dessa forma também, sem a questão da moldura do post. Ficaria bem legal também dessa forma. Aí vai da mensagem que você deseja passar, tá? E aí, o que você achou desse GIF, dessa criação que a gente fez? Gostou? Se gostou, deixa um like aqui no vídeo, isso ajuda bastante o canal a crescer. Aproveita, me segue lá no Instagram também, é @darlanevandro. Por lá eu vou publicar esse GIF aqui, se você quiser ver como ficou, dá uma olhadinha lá no meu Instagram também. Se você não é inscrito no canal, clica no botão inscrever-se para receber todos os novos vídeos aqui do canal. Eu vou ficando por aqui, espero muito que você tenha gostado desse vídeo, ele foi feito com muito carinho. Um grande abraço e até o próximo vídeo.